E aí, galera do meu canal, o Enesias, vídeo novo se iniciando. Pra quem não me conhece, sou o Fredo Tatu. Pouco tempo de tatuagem, mas tem alguns trabalhos aí já, se vocês quiserem ver. Entendeu? Sempre tem um começo. A gente só não pode desistir, né? Tem que ser persistente no que a gente quer. Acordei cedo pra caralho, mó cara de sono. A cara de sono da criança. Cara de quem dorme há muito tempo. Vou levar o carro no mecânico. Porque me reprovaram na vistoria. É incrível. O Brasil é incrível. Então é isso aí. Logo mais tem tatuagem. Tamo junto. Estamos aqui terminando a tatu do meu primo aqui. Eu, a Barbie ali sentada. Dá um tchau pra câmera. Tá gostando? Mais ou menos, tatuagem grande, eu não tenho paciência. Não tem paciência, nem ela que tá fazendo. Meu Deus. Como é que pode? Aí, mostra aí, o braço aí. Fazendo, tá suja. Mas eu tô riscando. Material aqui, rapaziada, ó. Vaselina, a tinta sem diluir. E a agulha 3RL, que eu gosto de traçar. E o cliente fica assim, ó. Cliente não, né, porra? Porque é praticamente meu irmão, né? Família, porra. Safado. Tamo junto. Vamos terminar esse trampo aí. Tá pronta. Tá. Tá fugindo da lógica. Quebra a estatística, deixa o mundo girar. Uma cabeção na minha frente. Pulou, hein? Eu tô batendo na vida aqui, porra. Foi o pano. E aí, galera, tá curtindo? Quem tá curtindo aí, deixa no comentário aí. Valeu, que achou do trabalho. Thank you.
Show! Caralho, o maluco é brabo. Porra! E é isso aí, galera. Terminamos a primeira parte lá da tatuagem desse garoto aqui. Entendeu? Só que eu tô sem memória no celular. Eu fumo com o celular, então eu tô incapacitado aí de espaço. Tá brabo pra mim. Peço desculpa aí por não ter filmado a tatuagem toda. Mas tá ali, ó, com o seu filme aí. Mostra aí, primo. Porra! E seu filme é polêmica, hein? Papel filme. Burro. Papel filme. E quando chega em casa é só lavar a tatuagem, não precisa colocar mais. A não ser que esteja incomodando pra dormir, né? Aí passa a pomada, bota o seu filme. Ai, que burro! Dá zero pra ele! E deixa tudo certinho. Valeu? Tamo junto. Semana que vem vai ter vídeo novo aí, vou dar umas dicas de como pintar com a Magnum. E é isso aí. É nóis. Fica com o resultado aí dos traços. Valeu!